Imagine você receber a missão de continuar um legado de algo. Algo que foi muito especial para milhões. Manter a qualidade, a criatividade, ter força e nunca desistir. Difícil, hein? Hoje, percebo que o desafio não era só para os inscritos, que tinham que adivinhar o desenho, mas sim para ela mesma. Ela tinha que se superar, mostrar o seu valor, de uma simples caneta preta se tornar a Black. Ela não só continuou o legado das Super Canetes, como inovou com a ajuda das canetas coloridas. Fora as incríveis referências que todos nós gostamos. E por tudo isso, eu te agradeço. Obrigado por ter sido tão forte, por durar tanto e ir muito além de um legado. Obrigado por fazer parte da história desse canal e ficar para sempre na memória dos mitos.